Opa, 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 Deus do Trovão. Quem disse que só você podia se divertir? Tenho que admitir, isso foi incrível mesmo. Está admirado? Ui, que metido. Assim que eu gosto. Aí vai! Escudos. Curioso. Ei, voltem aqui! Acabei de confirmar. Um comboio da SHIELD foi roubado hoje de manhã. Isso é um dos relatórios matinais do Fury que eu nunca leio? Olha, Tony, essas coisas são importantes. Tá bom, que seja. Foguetes pulsares? Que ótimo que o Fury guardou isso tudo no mesmo lugar. Esses foguetes estão causando muito dano. É, eu sei. Fui eu que fiz esses negócios. Cap, temos que proteger o cristal TRG. Se aquilo for atingido... Já estou cuidando disso. O Terton está indo para a câmara do reator agora. Fiquem atrás da cobertura. Tá bom. Qual desses figurantes de filme ruim atirou em mim? Papai! Tá vendo? O comboio está carregando protótipos secretos da SHIELD. Fury está levantando a lista completa. Hill, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Goose está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte. Acho que já era para esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Quem teve a ideia genial de colocar torretas nos caminhões da SHIELD? Tony! Ah, é. Fui eu. Esses tanques estão fazendo um estrago na ponte. Ela vai desabar se não acabarmos com ele. Rápido, grandão. Ela não vai aguentar muito tempo. Cadê o Verdão? Tô de olho nele. Hulk, eu vou pousar o Quinjet aí. Suas invenções são perigosas, Stark. Aí. Tripulação, o Quimera está sendo atacado. Evacuem os civis.
granada! Vai, vai, vai! Steve, você me escuta? Nath! Nath! Terton na escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor. Estão tentando sequestrar o Quimera. Não é isso! Nunca vi leituras como essas. Encontro você assim que der. Está segura. Pessoal, estou vendo umas leituras sísmicas estranhas. O caminhão! Tá bom. Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou? Nem pensar! Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho! Covarde! Qual o problema? Não gosta de surpresas? Presta mais atenção.